isto? É direito? Estás a pontapé? Não sei se dá, mas sobe simultaneamente. Bora. Isso. Can you see the stars? All of them are talking about time. Can you hear my guitar? It's already crying for many nights. And suddenly a melody, there's something connecting you and me. Por tua causa, ela não tem filho. Vai, estás a querer divórcio, não faz nada. Olha, porque é minha, se eu pago as contas, quem é que vai pagar as contas? É tu? É ela? É a Beatriz, que é a miúda, tem de trabalhar e tem de estudar. Ela, eu não sei, eu não sei. Mas eu não sabes nada. Mas só sabes que eu já sei. Eu é que sei o que é que eu faço com o dinheiro que eu trago para a casa. Não é tua, nem é dinheiro da tua filha, que vão aqui trazer o dinheiro. É sempre a mesma coisa para o fazer, a gente tem que estar na casa e sai de casa. Ela que vai estudar, ganhar dinheiro e depois ela decide o que é que faz. Compra uma casa, compra uma casa. E se ela se encontrar. Vai também fazer o que quiser, para de chatear, não te fez nada. Olha, vai-te embora, vai trabalhar. Ai! Eu não pedi nada disso, não pedi para vocês poderem a cabeça. Eu vi aí uma garrafa de afeto.
Não achas que já chega de fugir? Vais ignorá-los para sempre? Beatriz, quero ajudar-te, mas tu tens de tomar uma atitude de uma vez por todas. Não percebes que estás a ser egoísta? Os teus pais estão preocupados contigo. Beatriz, tu nem sequer estás a pensar nas consequências, não... Tu nem me estás a ouvir. Beatriz, para de pensar só em ti. Atende-lhes, porra. Sério, eu começo a ficar farta disto, Beatriz. Olha para aqui. Olha para aqui. Eu perdi os meus pais, Beatriz. Sabes o que é isso? O que isso significa? Eu não lhes posso ligar. Eu não posso chegar ao fim do dia e dizer que o dia no circo correu mal ou correu bem ou que eu consegui fazer o truque que andava a praticar à mesa. Eu não posso, Beatriz. Percebes isso? Responde-me. Não. Tu sabes o que é que eu dava para receber a porcaria de uma chamada dos meus pais? Uma que fosse. Sabes? Olha para mim, Beatriz. Fala comigo. Tu fugiste para o circo. Eu trocava esta vida só para ver os meus pais mais uma vez. Uma vez, Beatriz. E tu nem a decência tens de atender a merda do telemóvel. Tu não percebes? Então explica-me. Não! Não! Wonderful world we can make.